Eu fiquei muito feliz com a sua visita. É, eu vim ver se a senhora tinha mudado de casa. Mas tô vendo que a senhora não se mudou, né? Ela não faz questão nenhuma pra se mudar. Mas eu quero sair daqui. Então por que que não sai? Olha, sinceramente, eu não entendo por que que a senhora foi me pedir ajuda. Sabe o que fica parecendo? Que a senhora só quis me usar. Não, isso não é verdade. Se eu fui te pedir ajuda, foi porque naquele momento eu não tinha pra quem recorrer. E olha, eu garanto que eu estava disposta a largar o Agenor naquele dia. Mas depois ele descobriu tudo e me impediu de sair daqui. Ele tomou o meu dinheiro e até me bateu. O que? O Agenor te bateu? Ai, meu filho. Você não imagina como é um inferno a vida ao lado do Agenor. Ele é muito violento. Eu tenho muito medo dele. Essas máquinas funcionando perfeitamente para a próxima safra, entenderam? Mas nós só podemos começar a manutenção quando a produção da safra acabar. Tá nervoso por quê? Tá me falando alguma novidade? Acho que eu não sei como trabalhar numa usina, Luciano, hã? Ô, João, o que que você quer aqui? Canalha! Tá maluco, rapaz? Isso é aí, João, o que que você quer? Isso é pra você aprender a nunca mais bater numa mulher, seu covarde! Olha aqui! Espera, meu! Tu me paga, tá ouvindo? Tu me paga!